Ladies and gentlemen, estamos aqui. Acredite se quiser. Cara, acredite, uma bola gigante de pedra. Toneladas rodando em cima de uma parada de água, tá vendo? Uma parada de água. Pra quem nunca viu, isso é só pra provar. Tá aqui meu amigo Rodrigo, que não deixa eu mentir sozinho. Vou parar ela. Parei. Virar pro outro lado, vamos virar pro outro lado. Muito maneiro, cara. Let's go. Tchau.